bosta. Não, essa aí ele ficou na hora, essa aí é a melhor. Essa é a melhor. E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo chamado Epic Battle Simulator 2. Pessoal, não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal pra ajudar o canal a crescer, beleza, pessoal? Vamos tentar chegar aos 700 inscritos ainda esse ano ou no outro ano, beleza, pessoal? E lembrando, eu vou deixar o link do jogo na descrição, pra quem quiser baixar, beleza? É o primeiro link na descrição. Hoje a fala tá ruim. Na descrição. Beleza, pessoal? Então, bora começar essa bagaça aqui. É nóis e bora começar. Não. Tá, vamos ver aqui o upgrade. A gente pode fazer o upgrade dos personagens, pessoal. Pera aí, tem quantos personagens aqui? Tem a catapulta, elefante, tem coisa, tem o canhão, charretes, tem os gigantes, os cavaleiros, eita porra, tem um monte de coisa aqui, pessoal, hein, epic. Tem esse cara aqui, pessoal, que a gente pode desbloquear, ó. Vamos ver aqui, custom. Pera aí, não, pera aí, vamos limpar essa merda aqui. Vamos selecionar aqui. Tá, vamos selecionar aqui e vamos selecionar desse lado dos outros inimigos aqui. E bora, vamos ver como vai ser a luta deles aí. Time azul contra vermelho, mata geral. Ah não, propaganda não. Não. Tá, o time azul ganhou. Ah, pessoal, tem levels aqui, ó. Bom saber. Vamos pôr esses caras aqui, ó. Vamos pôr 4 deles. E vamos pôr 2 desses idiotas aqui. Ah, não dá. Ótimo, dinheiro não dá. A gente tem 200. Ah, esse jogo é maneirão, hein? Dá pra pôr 2 desses aqui, vai. Vamos pôr dois idiotas desses. E bora, pessoal. 2 caras, 3, 4 caras da lança com. E ganhamos, né, pessoal? A primeira parte. Tá bom, né? Ganhamos. Primeiro nível tá de boa. Vamos ver o segundo aqui. Ah, pessoal, tem vários personagens aqui. Opa, tá interessante agora, hein? Eita! Tem até dragão, pessoal. Caramba! Tá, vamos ver aqui. Vamos pôr esses dois caras aqui. E bora, né? Vamos botar esses 3 caras aqui. Vamos ver se eles são bons. Mete bala, mano. E eu perdi. Ah! Sai daqui, propaganda do caralho. Tá bom, pessoal, vamos tentar de novo. Mano, eu tô me irritando. Essas propagandas são chatas demais. Tá, pessoal, vamos ver aqui. Vamos colocar 2 caras de escudo aqui, pessoal. E... pera aí, vamos ver aqui em cima.
colocar dois idiotas desse aqui, vai. Não sei se vai dar certo, mas vamos lá. Aê, vai, cara do escudo, mata ele. Pô, esses caras são difíceis de matar, hein? Vamos tentar de novo, pessoal. Level 2. Ah, não! Não, não! Ah, que inferno, pessoal! Essa propaganda dos infernos entra toda hora! Pronto, resolvi. Sai daí! Odeio jogo com propaganda. Odeio. Tá bom, vamos lá. Tá, eu selecionei um idiota aqui sem querer. Tá, pessoal, tem que colocar caras fortes agora. Então vamos botar dois aqui. E... colocar dois desses aqui. E colocar mais um do escudo. Aí, pessoal, bora. Agora acho que vai, hein. Dá uma surra nesses caras aqui. Aí, dá uma surra nesses malucos, mano. Aê, pessoal, consegui. Ai, o que que eu fiz pra merecer isso, meu Deus? Bora pra segunda, pessoal. Bora lá. Bora que o negócio aqui vai ser louco. Tá, pera aí. São quantos inimigos? Tá, dois caras... Eita, agora ferrou, hein? Agora tem que ser ligeiro, pessoal. Vou colocar três caras aqui. E vou pôr mais... dois desses aqui. Tá, vou pôr um idiota desse aqui. E bora lá, pessoal. Ó, começar a porradaria. Vai, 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 vai. Mata, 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 mano. Eu tenho que ganhar essa porra. Não é possível que os caras não ganhem. Vai, mano. Dá um pau nesses vermelhos aí, dá um pau neles. Aê, pessoal, ó, ó. Essa foi épica, hein? Tá, agora é a próxima. Tá, agora a gente só pode pegar... esse cara é foda. Ótimo, nossa. Ferrou geral agora. Ferrou, ferrou. Vamos pegar dois canhão desse aqui, pessoal. Vamos pegar um canhão. Aí, pessoal, mete a... caramba, o cara do canhão já era, já. Muito tá, pessoal, agora vamos botar um... vamos botar alguma coisa aqui que funcione. Vamos botar a catapunta.
Aí, pessoal, tomara que funcione, hein? Vai, funciona, catapulta. Vai, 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 vai. Vai, acaba com esses arrombados. Aí, pessoal, ganhei. Consegui. Uhul. Chupa, seus arrombados. Tá. Agora fudeu. São três caras de escudo e três arqueiros. Beleza, eu vou detonar esses arqueiros. Agora sim, pessoal, vou detonar esses arrombados. Vou mostrar pra eles quem é que manda nessa porra aqui. Tá, dois caras de escudo. Agora eu preciso pôr um cara aqui qualquer. Vou pôr esse cara aqui. Pronto, bora lá. Lança, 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 vai! Não, seu imbecil, lança pra lá. Aê, agora sim. Eu desisto, pessoal, esses caras são... Tá, pessoal, bora lá. Agora dê essa bala nesses caras. Aí, vou pôr duas catapultas, pessoal, aqui. Ah, não dá não, ótimo. Não dá. Eu vou colocar dois caras desse aqui, então, no caso. Três caras desse e bora. Ah, para, mano, esses caras do escudo deles são muito fortes, pessoal. Tá. Mata, mata, mano. Ah, vou morrer. Mentira, pessoal. Nossa, ganhei. O quê? Ah, para, mano. Tá difícil, pessoal. Não é tão fácil assim não ganhar desses caras não, esses arrombados. Esses arrombados estão me irritando. Aí vou pôr essa charretona aqui, ó. Quero ver agora esses arrombados. Aí, pessoal, matei. Matei dois, pessoal. Mata, mata, mata. Agora eu ganhei. Tá, agora, pessoal, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 arqueiros e 3 idiotas com escudo, tá? Vou pôr uma charrete aqui. Ah, eu vou ferrar com esses arrombados, vou. Estão fodidos. E vou pôr uma catapulta aqui. Catapulta não, uma besta. Ah, não sei se é uma catapulta. E
agora eu vou pôr esses caras aqui, ó. Esse cara barra pesada. Ih, já era. Tá, pessoal, agora eu vou pôr. Vou pôr o cara do cavalo. Mata, mata, mata. Tá difícil. Uma hora depois. Esse level 6 aqui tá difícil. Tá difícil. Eu vou ferrar com esses arrombados. Eu vou ferrar com eles. Vou colocar logo 3 charretes. Quero ver não acabar com eles. Vai, charrete, acaba com eles. Aí, pessoal, deu certo, deu certo. 3 charretes, deu certo. Tá, agora... Eita, eita. Agora fudeu de vez. Eles colocaram um gigante. Como eu vou matar esse gigante? Tá, eu me viro aqui, vamos ver. Ah, o gigante eu tenho também, pessoal. Só que ele é 400. Eu preciso de um cara aqui que seja forte o bastante pra matar esse gigante. Aí, eu vou colocar essa catapulta aqui. Agora. Vou colocar o gigante aqui com a catapulta, pessoal. Agora sim, hein? Ah, eles acabaram com o meu gigante. Aí eu vou pôr esses arqueiros aqui, pessoal. E bora lá. Colocar um elefante contra... Vai, elefante contra gigante, pessoal. Aí, pessoal, mataram o gigante, mataram o gigante. Aí, pessoal, ganhei! 2000 anos depois. Eita, agora tem uma catapulta e 2 canhão, beleza. Eu vou detonar esses filha da puta, agora eu vou detonar eles. Tá, esse vale 500. E agora eu vou pôr o que que eu ponho aqui?
Ah, pessoal, sacanagem. Esses arrombados já destruíram minha cat... Leva! Eita, pessoal! Tá. A gente tá usando uma catapulta aqui, pessoal. E... agora, bora colocar... um canhão desse aqui, bora. Não é possível que eu não consiga detonar... ai, esses filha da puta! Não tem como, pessoal! Os caras demoram 2 anos! Joga logo essa porra, mano. Eu vou perder, mano. Eu vou morrer. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. É, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, pessoal. Se vocês quiserem que eu traga mais gameplay jogando esse jogo aqui, deixa aí nos comentários, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É nóis e falou!